Valéria, vai continuar mexendo comigo? Valéria. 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 Vamos pro alto. Vamos pro alto. Vamos pro alto. Vamos pro alto, Valéria. Vamos pro alto. Vamos pro alto. Ó, vamos pro alto. Vamos pro alto. Vamos pro alto. Valéria, vamos pro alto. Vamos pro alto. Vamos pro alto, Valéria. Valéria, vamos pro alto. Eu vou tacar no meio. Não vou, vamos pro alto. Vamos pro alto. Então vai. Para, tá aqui, Tiago. Ei, mãe. Eu fiz isso aí, eu... Você vai tomar a dor dela? Não. Vai? Mãe, ó, ó. Não, Tiago. Eu quero respeito dessa casa, viu? Porque eu não sou respeitado nessa casa, viu? Viu? É um pouquinho mais de respeito. Viu, pai? Viu? Viu? Isso aí, galera, estamos aqui indo pro passeio de barco em Arraial do Cabo. Vamos que vamos. Já estamos aqui no barco, vamos seguir. Não sei para onde vão levar a gente, mas vamos, porque a esperança é que seja um rolê bem da hora. Vambora! Chocolate! Bora! Nossa, vai cair pra trás. Galera, estamos aqui na Praia do Farol, uma das praias mais preservadas do Brasil. Se liga, vamos lá. Bonado. Olha a cor dessa água. Só chega de barco aqui. Nosso barco é aquele ali. Mas aquele ali, Betina, Betina Tour. Aqui em cima. Galera, agora a gente tá numa praia de Arraial do Cabo que é famosa por uma escadaria. A escadaria fica lá atrás. E eu nem vou nela, não. Preguiça. Tô muito longe dessa aqui, é a Gruta do Amor. E olha a cor dessa água. Muito clarinha. Olha o Titanic! É, pô. Quatro placas, pô. Dá um oi da guia. Arraial do Cabo. Vamos embarcar.
acabamos de sair lá da Arraial do Cabo, agora a gente vai fazer trilhinha do forno. Escadaria 200.637 degraus. Vamos subir isso tudo. É trilha do forno porque vai queimar muita vai queimar, caloria. Vai. Bora, bora, você está devagar. Já viste a praia ali já? Um, dois, vamos. Ah. Mesmo. Já tô ofegante. Estamos subindo. Saca só na vista o mar de um lado, do outro aqui, onde tem as embarcações. Vamos seguindo. Trilhinha do forno. Estamos descendo. De vista pra praia. Vamos a la playa. Tu quer tenaia. Ei, o banco infinito. Estamos descendo aqui pra ver a vista da praia. Saca só isso. Olha a visão da praia. Puta merda. Estamos aqui no final da trilha do forno, de vista pra essa praia. E ali tem os barcos onde o pessoal para mergulhar. Qual que é o nome dessa praia? Muito lindo. Não sei o nome dessa praia. A praia é Praia do Forno, Thiago. É Praia do Forno? É Praia do Forno. Ah, então tá certo. Muito linda a Praia do Tem Forno. Caiaque aqui, a galera pode andar de caiaque. Muito bacana mesmo. A gente sai nessa vista aqui. E olha essa paisagem desses cactos assim. Então é advertência ali, né? Tire tudo. Peraí. Tire foto, mas não tira nada daqui, né? Mesmo? Ah, é. Tem uma plaquinha ali, é divertido. É, tudo muito bem preservado. Aí vale a pena, hein? Companheiro aí, muito forte. Deu até um folgado, né? Ei, ó a bobeira. Tá indo no meio das pedras, viu, claro, isso? Folgado. Falar nada não, falar nada não. Então vamos que vamos, deixa eu ajudar o companheiro aqui. Virar? Agora vai ser difícil ir pra lá. Deixa que eu viro, Vinícius. Segue reto. Segue remando normal. Vai, segue remando normal. Aí, viu? Confia em mim. Confia em mim. Confia em mim, meu. Segue remando reto, Vinícius. Tu vem aqui atrás. Vamos parar e você vem aqui atrás. Vai, porque você não confia em mim? Ó o táxi. Viu? Qual é que pega em nós? Aí, ó. Você fica dando bobeira em alto mar? Aí! Ai, ai, o trem tá balançando, é tudo. Os barcos só tá passando aqui. Eu viro. Relaxa. Você tem que ter um tempo pra ele virar. Não é assim instantâneo, não. Você quer que os trem virem instantâneo? Nossa, esse trem tá dando. Ó, oh, cuidado! Nossa, tamanho dessa onda. Nossa, entrou água tudo. Nossa. Vamos, meu filho. Vambora. O que é isso, cara? Uma baleia no alto mar. É lancha, meu filho. Aqui, ó. Bracinho é uma lancha. Nossa, a onda. Hã? Chama nós pra festa, véi. Chama nós pro rolê. Mas é assim que nós vamos fazendo amizade em alto mar. Em alto mar, o mar tá agitadinho.
praia ali no fundo. Vinícius cansou, não quer remar mais. Eu também desisti. Então vamos ver onde a onda leva nós. A escuna chegando ali no fundo. Se não aguenta, não sai de casa. E tem aquele agora? Tem que tirar. Uma onda! Eita! Olha aqui! Entrou água aqui tudo. A escuna! A escuna! Ixi, a lancha vai pegar nós. Nossa, que a lancha tá vindo igual doido. Pera aí. Vinícius, nós tá na hélice do trem. Nossa, a onda! Olha a onda! Olha a onda! Agora tá boa? Tá boa? Galera, vamos descer do caiaque e subir de novo pra ver se nós dá conta. Toma pra lá, Vinícius. Uou! Tudo bem que nós tá de colete, nós não sabe nadar não. Fala aí, primo. Vai, isso. Deixamos o caiaque sozinho. Deixamos o caiaque sozinho. Ah, é quase deu ruim. Você tá achando que você tá no transatlântico, né? Vai tombar. Você aí tá custando estabilizar aqui. Não, é seu remo. Ai.